Agora que a gente já deu boa noite, já se apresentou, se apresentasse pra gente também. Reconhece a queda, mas não me desanima. Isso que tem,
você me deixa tudo pra trás. Aquela mulher que você gostou, será que tinha coragem de trocar nossa amizade por ela beijar? Revolucionário dessa Inconfidência Mineira, pela República Brasileira, Tiradentes. E nós que aqui estamos também somos revolucionários. Fazemos parte dos brasileiros que lutamos para melhorar esse país. Essa próxima canção mexe muito comigo e eu acho que toca a cada um de vocês aqui de uma maneira. A força do samba, que é a força preta em diáspora África. Essa canção mexe no íntimo de passado, presente e futuro. Eu espero cantar com vocês essa música, eternizada por Elza Soares, uma canção de Jorge Aragão. Ai. Almejando dias melhores. Almejamos que essa cidade aqui, essa força, essa grandeza, se reinvente a cada dia com a juventude que aqui está. Bora fazer coisa. Eu quero convocar agora
Você vai se arrepender de levantar a mão pra mim. E quando o seu
Evaristo! Tantas mulheres, o fim do mundo, mulheres no começo de tudo, mulheres que vão reconstruir, mulheres que vão reescrever, que estão reescrevendo a verdadeira história que não nos contaram. Um salve a todas as mulheres pretas desse país. Em um, e dois, e três. Um, dois, três.